Mis queridos buscadores de conocimiento, estamos en nuestra primera clase de español de nuestro canal TV Filatéis. Soy el profesor Fernando Pontes. Continúe con nosotros hasta el fin. No cambie de canal. Estamos com uma novidade fantástica aqui no nosso canal, trazendo para vocês aulas de espanhol. Isso mesmo! Aqui teremos algumas aulas de espanhol, deixaremos aqui uma playlist chamada Hablando com el Professor Fernando. Nestas aulas, vocês poderão conhecer um pouco mais do universo da língua espanhola e poderá escolher entre aprender o inglês ou o espanhol. Hoje conheceremos os primeiros sons da língua espanhola. Esses primeiros vídeos serão para que você se habilite a conhecer como se fala o espanhol, um pouco da curiosidade de alguns países. Serão aulas imperdíveis. Então, aproveite e já se inscreva aqui no nosso canal se você ainda não é inscrito. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo como este, nenhuma novidade como esta. Vamos começar a nossa primeira aula de hoje mostrando um pouco de algumas letras que não existem na língua espanhola e também os primeiros sons. Continue conosco, observe bem, participe, interaja. Teremos uma sequência de vídeos onde introduziremos vocês no universo fonético da língua espanhola. Vamos empezar nossa classe? Observe aí na tela. Letra cedilha. O cedilha do português muitas vezes será substituído pela letra Z. Nomes como março, açúcar e pontuação será trocado em espanhol por março, açúcar, pontuação. Então, às vezes trocamos por Z, às vezes trocamos por C. O NH também não temos na língua espanhola. Ora, substituímos por N com o tio e às vezes o próprio N ele poderá ser trocado. No caso de espanhol, trocamos o NH por N e o tio. Espanhol. E no caso de cozinha, trocamos o NH simplesmente pelo N, cocina. Então, vamos observar que essas duas trocas serão possíveis em espanhol. Já o LH, ele poderá ter a troca por dois L's ou às vezes por J. No caso de olho, ficará ojo. No caso de detalhe, ficará com os dois L's ao invés do LH. Detalhe. SS também não existe em espanhol. Vamos observar que o SS é trocado por apenas um S. No meu caso, professor, ao invés de escrevermos com dois S, escrevemos com um S apenas. É o mesmo caso de passar e possession. Na palavra possession, existe 4 S's e se resume em espanhol em 2 S's. Agora, para treino, vamos repetir as palavras de hoje da nossa aula de espanhol. Março, açúcar, pontuação, espanhol, cocina, ojo, detalhe, passar, possessão. Meu caro buscador de conhecimento, essa foi apenas a aula número 1. Serão aulas curtas, serão aulas pequenas, para que vocês possam ir se acostumando. Hoje falamos de letras que não existem na língua espanhola. Na próxima aula conheceremos vogais e algumas consoantes
nessa segunda aula. E ao final de cada sequência teremos um progresso. Teremos um quiz de progresso para sabermos se você está aprendendo e para que você coloque em prática. Ainda não trabalharemos conversações nessas primeiras aulas, porque primeiro conhecer o som das palavras, depois vocês poderão empregá-las em uma conversação no real, em uma conversação bem real. Ficamos por aqui com este vídeo. Espero que você tenha gostado aí da nossa iniciativa e nos encontraremos na próxima aula, se assim o Senhor nos permitir.